pais, irmãos, tios, primos, alguns amigos. Isso dá 120 pessoas, perfeito. Mas também tem os meus amigos da faculdade. E tem as amigas da yoga da minha mãe. E tem o pessoal do seu trabalho e do meu trabalho. E fora que cada convidado deve levar mais um acompanhante. E deve dar por volta de... 500 pessoas. E se a gente casar na praia? Boa ideia, eu gosto assim, final de tarde, cores claras, pé na areia. A gente tem que ver como é que o povo vai fazer pra chegar lá, né? É, tem que ser uma praia que tenha assim, uma infraestrutura básica. E se chover? Se chover, tem que ter um plano B. Vamos casar na cidade mesmo. Cidade. Não, meu vestido tá aqui. As minhas mesas também tá aí, eu preciso sair. Mas se você vira o meu vestido de casamento antes do casamento, pode dar azar. E se eu sair de casa sem meia, pode dar friagem. O que é mais importante? Tá bom, vai, tá bom. Amor, eu acho que esse orçamento tá errado. É, amor, olha só, orçamento já com desconto. E se a gente tirasse esse altar aqui? É, a gente pode fazer lá no salão de festa da casa da minha tia. Ótima ideia. E esse DJ aqui, ele é famoso por acaso? Por que tá tão caro? A gente bota o iPhone na caixinha lá e o povo dança. É, playlist no Spotify mesmo. Precisa de cadeira pra todo mundo? Não precisa, o povo fica em pé, né? Ah, que besteira. Vamos agora pra melhor parte. Docinho esse, uma delícia. Esse aqui é de fruta, ó, de morango. Esse é um pouco forte. Ah, esse aqui é bom. Esse aqui a Marcinha vai adorar. Esse aqui eu acho que é meu pai que vai gostar, ó. Eu tô gostando de todos, mãe. Então vamos levar tudo. Vamos levar tudo. Vamos. Saúde. Amor, Qual dos dois arranjos, ó? Esse ou esse? Esse tá bom. Amor, se envolve, o casamento também é seu. Eu até criei uma pastinha no Pinterest. Eu gosto desse aí, ó, o segundo. Ai, tem certeza? Eu acho que eu gosto mais do primeiro. Tá bom, vai. Ai, eu sabia que você ia concordar comigo. Epa! Meu boné! Isso. Amor, a gente vai economizar uma grana fazendo as lembrancinhas. Ô, se vai, amor. Eu acho mó idiotice essas pessoas que contratam empresas só pra fazer o quê? Lembrancinha. Primeiro é esse. Vai, bota aí. Um pouquinho, peraí. Amor, tá acabando? Faltam só mais 200. Ah. Amor, o que que foi? Eu tô fazendo os votos do nosso casamento, você não pode ver ainda. Nossa, mas tá chorando assim? É que são tantas lembranças. Eu fiquei emocionado. Você já fez os seus? Aham, só falta revisar. Que bom. Eu vou guardar os meus, tá? Como fazer votos de casamento?